Olá, fãs de The Sims! Para aqueles que não sabem, está rolando um evento super bacana dentro do The Sims 4. É o Sim Sessions, um festival musical que apresenta performances em singles de três grandes nomes da música mundial. Você vai poder curtir Bibi Rexha ao piano cantando seu novo sucesso Sabotage. A poderosa balada Breed Again, de Joy Oladokun. E Hit Waves, na voz de Dave Bailey, vocalista da banda Glass Animals. Os Simmers terão até o dia 7 de julho para aproveitar o evento e tudo o que vocês precisam é ter o jogo base atualizado. Quer saber mais como funciona o evento e como participar? Acesse o nosso site, o link vai estar aí na descrição do vídeo. Fiquem ligados no Mundo Drix para mais notícias sobre games. Se você é novo aqui no canal, se inscreva e ative o sininho para não perder mais nenhum vídeo. Deixe um gostei maroto e compartilhe o vídeo com seus amigos também. Um super beijo para vocês e até o próximo vídeo!